Nerdinhos de tudo, os fãs de jogos, aqui quem fala é o Ogro. Vocês pediram e aqui está o teste, tá bom? Eu leio todos os comentários de vocês, eu respondo a maioria, então se você quer ver algum vídeo aqui no canal, poste nos comentários. A primeira coisa que eu queria falar com vocês é que em alguns momentos eu vejo vocês falando assim, ah, reage a tal vídeo. Esses vídeos que eu estou fazendo, eu chamo de análise e não é à toa. O React é aquele vídeo que você vê pela primeira vez e você mostra a sua reação ao público, de surpresa ou de nojo. É basicamente você vê uma jogada e fala, uau, nossa! E não é isso que eu tô fazendo aqui. Eu já vi esse vídeo, geralmente eu vejo o vídeo uma, duas vezes, eu faço algumas anotações e aí eu discuto com vocês as coisas mais interessantes que tem aqui. Então é um vídeo mais técnico, eu sou analista de esporte já há 3 anos, trabalho como narrador e comentarista em PUBG, em Hearthstone, em Overwatch. Então esse é meu trabalho, eu faço isso já tem um tempo. Alguns dos vídeos que vocês veem aqui, vocês gostam muito. E a gente vai dar uma passada em alguns momentos aqui do teste, até o momento de 5 minutos e 9, quando ele morre mais ou menos. Então vamos falar aqui, ó. Ele recomenda de loadout MP7, é MP7 padrão que todo mundo vê. Ele tá usando nesse vídeo AX50, com tudo de velocidade de mira e mãos leves. Inclusive é um setup que eu quero testar. Eu não uso muito AX50, eu uso HDR. Mas parece que a puxada de mira dele é bem rápida. E de secundário ele está usando a M13 toda estendida, né, com supressor monolítico, cabo estendido, com empunhadura de comando e a coronha. Ele mostra uma coronha na hora da introdução. E aqui no vídeo, eu estou tampando um pouco, mas dá para ver na arma aqui que a coronha dele é sem coronha. Então ele está usando M13, ele fala que M13 é um laser. Ele é um jogador que joga a longa distância, então M13 faz todo sentido. E aí a gente vai ver aqui como é que ele usa essas duas armas, tá bom? Aqui ele acabou de pegar o loadout, tá no tempo de 2 minutos e 59, e aí a gente vai assistir e analisar alguns trechos para vocês verem o que a gente pode aprender com um jogador profissional fantástico. A princípio, ele joga no console, e no console a assistência de mira para sniper, ela é muito mínima, quase inexistente. Existe, mas é muito, muito inexistente. Então vamos acompanhar, o cara é um jogador brabíssimo. Tá. A princípio um tiro tranquilo de sniper, mas vejam que ele atira, arranca o colete e vai pra cima de metralhadora. É um jeito padrão de se rushar uma pessoa quando você pressiona ela. Isso aqui que ele fez é extremamente difícil e a gente vai fazer por quê. A gente vai mandar por quê aqui e vocês já vão entender. O sniper nesse jogo, ele tem duas características muito interessantes, tá? O alargamento, o hipfire dele, dá pra ver aqui um pouco do traço do hipfire. O hipfire dele é extremamente aberto. Então você praticamente não tem no scope. É dificílimo você arrumar e acertar um tiro sem a mira. O no scope nesse jogo é de extrema curta distância e você precisa contar ainda com a sorte. Então, o que era legal de ver nos outros jogos, o no scope que exigia um pouco mais de habilidade, aqui não existe. E o quick scope, ele é raro, porque essa mira só fecha completamente quando a sua mira está completamente puxada. Então ele tem que esperar a quantidade de frames exata pra a mira tá completamente puxada antes dele dar esse tiro, tá? Puxou. Enquanto a mira ainda tá sendo puxada, ele não vai acertar no centro da mira. Então, de alguma forma, o jogador tem na cabeça a quantidade de tempo que ele precisa de segurar a mira até que ela esteja completamente puxada antes do tiro, para que ele tenha certeza que vai acertar no meio da mira. Isso aqui é fantástico, ó. É um quick scope, que é algo que é raríssimo de ver no Warzone. Quickscope no Warzone é difícil de fazer, e o teste faz aqui com muita naturalidade. Puxa a metralhadora. Ele mesmo falou, é um nasty. Esse tiro foi insano. Ó, quickscope. Cara, não só quickscope, é flick, né? Flick no console, velho. Olha como é que ele flica. Ele mira perto do alvo e puxa a mira com bastante velocidade. Olha aí essa precisão. A precisão nas tetinhas, tá ligado? A precisão nas tetinhas. É difícil fazer isso. Aqui, sprays normais com M13, tranquilo. Vamos ver aqui. Normalzinho, jump shot. Pegou o cara no canto. Snipada normal, tranquilo. Padrãozinho. Cara ali rastejando, pegou também. Show de bola. Tranquilo, tranquilo. Ó,
Isso aqui é difícil de fazer. Vamos ver duas coisas aqui muito interessantes. Isso aqui é difícil de fazer, ó. Até com o mouse, tá? É aquele tracking chiclete. Aquela mira chiclete, aquela mira alegre. Aquela mira show de bola. Vamos passar um pouquinho pra frente. Aqui, ó. Aqui, ó. Quando você tá correndo, o adversário tá correndo, vocês dois estão strafando e a mira gruda nele. Isso aqui até no mouse é difícil de fazer. É bem difícil. E aqui tem outra característica que eu gostaria que vocês olhassem. Veja que ele acabou de pegar o loadout. Ele pegou o loadout com pressa porque ele tava tomando tiro. E ele pegou o loadout que não é o loadout padrão dele, é o loadout de Ghost. Depois ele até comenta isso. Ele tá colocando a bala no gatilho, tá vendo? Ele até fala... Ele tá puxando o ferrolho pra colocar a bala na agulha, né? Na câmara. Trocou, puxou a pistola pra poder correr. Vejam que, enquanto ele puxa de novo o rifle de assalto, ou ele tá rodando o colete, ele fica fazendo o famoso pique. Porque eu fiz um vídeo sobre pique, que pique em inglês significa você dar uma espiadinha. Espiadinha. Né? Vocês confundiram um pouco com strafe. Strafe é o ato de você se mover de um lado pro outro. Pique é uma espiadinha. Vejam como é que ele põe o pescoço pra fora da caixa, várias vezes, pra ver a localização do alvo dele, enquanto ele puxa a sniper, e aí ele dá ali um balaço, saca só. Ó, cabecinha, viu? Ó, tá puxando o colete, cabecinha, opa, tá ali, opa, opa, opa! Tame! Oh my God! I clipped him with my fucking ghost. Isso é foda! Isso é foda! Você não vê um monte de jogador fazendo isso, tá ligado? Easy, bro. Sniperzinho tranquilo. Mais uma coisa interessante. Deu-lhe um tiro no colete, quebrou, puxou a M13 e rushou um pouco. Tenham isso na cabeça. Ele ensina como ninguém a fazer isso aqui. É, a variar o adversário e ir pra cima rushando. É muito legal. Aqui, sprayzinho tranquilo. Aqui a marcadinha tranquila. O cara até nem viu de onde tomou. Ganhou um piercing na orelha. Isso aqui é difícil de fazer? Acertar paraquedas... Novamente, atira de sniper, quebra o colete, puxa o rifle e só vai. C4zinho padrão, tranquilinho. Outra, saca só, olha esse tracking, outro tracking chiclete. Olha como é que ele gruda essa mira. Olha, isso aqui é difícil de fazer. Isso aqui é difícil de fazer até no mouse, velho. Na tetinha do controle, eu nem sei como é que o cara... Ele é brabo. Parabéns aí. O teste é um exemplo pra todo jogador de console. Se você joga no controlinho... Saibam que vocês precisam aprender com o teste. Tá. No chance, dude. Tranquilinho. Ó. Laser, ele fala da M3, laser. Aqui é muito interessante, ó. Primeiro, sem chance que ele erra esse tiro. Sem chance. Esse tiro é 450% na cabeça. Só que como o nosso Warzone é bugadinho, vocês sabem. Vocês vão ver o que vai acontecer. Olha esse tiro. Um jogador do calibre dele, com a mira completamente na cabeça, se ele vai errar isso aqui. Colete. Mentira, Activision! Mentira! Velho, quantas vezes vocês fizeram isso no Warzone? Mentira! Mentira! Mentiroso! Cara, 400% headshot ali e abatido. Agora vejam o que, é que ele faz. Ele fica afoito que ele quebra o colete. Ele puxa a arma e vai pra cima. Olha lá, não consegue finalizar, o cara tá rodando o colete. Ele falou, ó, esse jogo é idiota, né? E aí ele faz o que ele não tava fazendo antes. Eu quis parar aqui, ele puxa o self-revive e morre depois. Eu quis parar aqui porque a gente viu em duas situações durante esses clips onde ele joga de sniper, mas ele não joga como sniper de marcação, apenas tentando derrubar e finalizar de longe o adversário. Ele tem um loadout que é muito eficiente de longe com a X50 e M13. Geralmente ele dá um tiro no peito e se o cara não está muito protegido, ao invés de ele continuar marcando de sniper, ele pega a M13 e abre um ângulo, ou rusha um pouquinho, a ponto dele conseguir finalizar o oponente, porque ele sabe que o oponente está sob pressão e tudo que o oponente vai fazer é puxar a colete. Enquanto o oponente está puxando o colete, você pode trocar com ele, você pode finalizar, ele não vai poder fazer nada, ele está completamente vulnerável. Das outras vezes, a distância era um pouco menor e ele tinha um certo cover, tá? Então saibam, quando você sai do seu cover, você fica...
você fica vulnerável, não só a essa pessoa que está na sua frente e está puxando colete, mas você abre ângulos para outros lugares que provavelmente você não pensou antes. Então, para você puxar seu rifle e ruxar para cima de um oponente que está com o colete quebrado, cara, faz isso de forma segura, faz isso pensado, faz isso tipo assim, pô, se der merda, para onde que eu me escondo? Porque aqui está completamente aberto, olha só. Aqui foi uma investida suicida, ele ficou afobado, normal, de jogador, mentalidade de jogador profissional. Olha, isso aqui, de novo, ó, 400% headshot, ó, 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 olha isso, ah não, que pecado. Activision, manda o headshot de brinde pra esse cara, velho. E aí ele acerta o cara e, olha, o cara já tá atrás do caminhão, o cara tem cover, né, o teste vai sair do cover dele. O cara provavelmente já tá rodando o colete, já tá ali com duas, três placas de colete de novo. Tá vendo? E aí ele se afoba. Isso aqui é o afobamento escrito pra vocês aproveitarem e aprenderem que jogadores profissionais fantásticos, como o Teste, também erram. E aí eu gostaria de recomendar que vocês vissem outros vídeos do Teste. Por exemplo, ele tem um vídeo somente de SKS e ele fez um setup de SKS que praticamente não tem recuo. É maravilhoso. Então é... Eu acho legal desses vídeos de análise que a gente não somente pega e fica exaltando o cara e fica falando caramba, o cara é gigantesco, o cara é... manda muito, o cara faz tudo perfeito, porque eles também erram. E aí é interessante a gente pegar, né, e mandar pra vocês e mostrar o que que esses caras fazem de certo, de errado e como é que vocês podem aproveitar isso. E incorporar no jogo de vocês. Isso aqui é uma análise, cara, de 3 minutos e 50 praticamente, tá? Aliás, eu comecei em 3 minutos. De 2 minutos e 50 de vídeo. O vídeo tem 29 minutos. Então, 3 minutos de vídeo já desdobrou aqui para 12 com a gente, né? Então, não tem nem como eu assistir e analisar os 29 minutos. Tem muita informação que dá para trazer por aí, tem muita informação que dá para trazer também de outros vídeos, então recomendem os outros vídeos nos comentários. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de análise, espero que vocês estejam tão empolgados com Warzone quanto eu. Deixe o seu like, compartilhe com os amigos, ajude o canal, tem muita gente que fala nos comentários, pô, seu canal é muito legal e tem pouca gente inscrito, então mostre para as outras pessoas, incentive-os a se inscreverem, isso ajuda bastante o trabalho a continuar. Um grande beijo do Ogro! Até a próxima.